que acompanha o Facebook do Diário da Região, seja muito bem-vindo. Resenha Esportiva de segunda-feira. Hoje é dia 5 de junho, é dia do pagode? Não é isso, Vitão? Não, pagode que o Corinthians sambou, né, em cima do Santos aí. Foi um show de bola. Jesus amado, Romero, Jô, quanta alegria, gente, quanta felicidade. Cristiano Romero. É o novo. É o novo Cristiano Romero. Gente, é o seguinte, a gente vai falar do final de semana, do Brasileirão, que o São Paulo perdeu para Ponte Preta, Marco Aurélio Barbosa. E agora? O que eu vou dizer lá em casa? Nós temos que falar também sobre o esporte regional, as novidades aqui, o América que empatou em casa também. Tinha que ganhar, né? Assumiria a vice-liderança do grupo, ficou em terceiro. E no final de semana que vem, no domingo, tem confronto direto com Oswaldo Cruz, fora de casa. E se perder lá, perde também a terceira colocação, cai para quarto. Então, aquela classificação que todo mundo achava que estava muito fácil, encaminhada, calma lá, porque tem muita pedra pela frente ainda, né? Oswaldo Cruz perdeu pro Vossen no fim de semana, né? O invicto Vossen. Vossen campestre. Vossen de Assis. É. E a gente vai falar também de esportes amadores, goleada das meninas do Rio Preto. Inclusive o Vitão já deu uma ideia aqui, né, Vitão? Como é que é? O futebol feminino? O futebol feminino ganha toda vez, cara. No Paulistão também sempre tem vitória e tal. Já deixa a matéria pronta, só muda o nome dos das jogadoras que fez vão marcar o gol, os gols. E o placar. E o placar, que sempre vai ser 7, tá 6, né? Tá não, fácil. Mas isso é claro que é do mérito da equipe, que é maravilhosa, né? Tá certo. Muito bem comandada pelo Chicão. Gente, acompanha aí com a gente, deixa o seu comentário, curta e compartilha a nossa live. Só não manda nudes porque o horário não permite, tá bom? Não? Não, nudes não pode agora. Mas dá sua cornetada aí, o Marcão tem uma corneta agora, Marcão? Não. Temos corneta? Olá! Essa corneta é pra quem cornetou o Romero. Aí, ó, maior artilheiro da Arena Corinthians. Santistas, Adriano Nagaroto, um abraço pra você, abraço, tá? Abraço, Adriano, deve estar triste. É. Diz que tá dois dias, não tá falando, tá meio moado, né? Coitado. O Silo, né? Também, tá meio desanimado. Verdade, verdade, né? Agora os corintianos fizeram uma pescaria boa, né? Ixi, mas pescaram pra Santa Ceia, né? Verdade. Pescaram pra tudo. 2-0 poderia ter sido 4, 5? Sensacional. Mas a gente vai começar falando dos gols, mostrando os gols aqui pra você, que já não acompanhou, já deve ter acompanhado várias vezes, mas vê de novo, vai. Primeiro gol da Ponte Preta. Vamos lá. Começamos pelo São Paulo. São Paulo e Ponte Preta. Olha lá o gol, gol do Corinthians. Posição legal, olha lá. Quarto gol dele no Campeonato Brasileiro. Gente, pelo amor de Deus, 4 rodadas, 4 gols do Luca. Tá cafungando. Volta, Luca, volta pro Coringão, tem lugar pro seu. Tá cafungando aí o Henrique Dourado, né? Brigando pela artilharia com ele, né? E o São Paulo depois dessa? Hein, Marco Aurélio Barbosa, você que é São Paulino, Rogério Ceni tá ameaçado, na sua opinião? Não, tá não? E você acha não, que... Não, tá ameaçado não. Calma, gente. A Ponte Preta vem sendo uma das grandes surpresas, fora os grandes dos estados. É o time mais bem montadinho, é o time que foi finalista do Paulistão. E é Luca, o Cajá, o Sheik jogou ontem, o Xuxa. Oh, e ver o Sheik jogar de novo é muito legal, cara. Ele ficou muito tempo sem jogar no Flamengo. O mais legal foi ver a treta dele no final lá com o Rodrigo Caio, né? O menino mais meigo do futebol, um zagueiro mais meigo do que o Marcão, Rodrigo Caio, conseguiu arrumar treta com ele. Pois é, e é muito legal ver o Sheik voltar a jogar, cara. É, ele não vai conseguir aguentar os 90 minutos de todas as partidas e tudo mais, mas só dele jogar um tempo, fazer aquela marra dele... É, fazer um gol pra torcida, isso é legal pra caramba, cara. Isso pro Corinthians é uma lembrança que... Mas é resenha dos gambás mesmo, né? Você viu que o resultado é da Ponte Preta, mas já falou, colocou do Corinthians aqui já, né? Não falo mais do Corinthians, então. Próximo! Vamos lá, passa a bola aí, Marcão. Manda. Não falar olha do lá. Corinthians, gente. Olha no lance. Jesus amado, Romero. Cristiano Romero, olha essa grande. Começou os 15 primeiros minutos do jogo, o Corinthians estava devagar, né? O Santos estava um pouco melhor, mas o segundo tempo inteiro foi do Corinthians, cara. Foi uma equipe assim, foi o melhor relaxo de jogo que a gente teve do Corinthians foi esse segundo tempo, cara. Esse segundo tempo e aquele segundo tempo contra a Universidade do Chile também. Esse menino tá, tem que alma, hein? Que alma corintiana tem esse menino, não, hein? Não, isso é informação. Informação!
Não, que jogo, cara. Que jogo de novo, artilheiro dos clássicos. Ô, gente, comenta aí, ninguém tá comentando nada. Corneta aí, vamos! Só tem Santista aí, só tem Santista. Tá todo mundo bravo que o Corinthians ganhou. Santista tá triste, São Paulino tá triste. Palmeirense então? Então só corintiano feliz nos fins de semana. Por isso que não temos no meu. Arruma seu microfone, moleque. Tá pipocando aí, rapaz. Alô, alô? Alô, som teste. Aqui é assim, gente, ao vivo, tá? De boa. Ó, o Romero, que é o terceiro maior artilheiro estrangeiro do Corinthians, atrás do Tevez e do Guerreiro ainda. E o artilheiro de Itaquera? De Itaquera ele é o maior. 12 gols, é isso? Olha que fase, cara. Que fase. E o Jô, mais uma vez, né? Deixando um gol em clássico, fazendo aquele golaço. Nossa, mas. Foi? Arruma aqui, Marcão. Vem cá, Marcão. Entra na live aqui. Ele quer que você apareça na live. Foi, pegou. Aí, agora tá aí, ó. Não pegaram falando do Corinthians aqui, eu vou falar tudo de novo. Não, não. Fala pelo amor de Deus. Chega. Pendura ele aí. Fora aí, ó. Aí. Ele não sabe. Queria que o Marcão aparecesse aqui na live pra mostrar o rostinho dele aqui. Nós mostrarmos aqui o DJ Bolacha. Jogou um tempo no América, né? DJ Bolacha e o Kojak. Kojak, é. E agora vamos mostrar. Não, mas não parei de falar do Corinthians ainda, não acabou? E... Pelo amor de Deus, não. Já tá me cortando aqui. 2-0. Não, gente, ganhou, Dorival. Foi sábado à noite. Dorival demitido. Derrubaram o técnico. Corinthians, segunda vitória contra o Santos. Tá gostando de bater no Santos esse ano, Coringão. Ei, sobrou pro Dorival, hein? 1 ano e 11 meses no cargo. O técnico mais longevo do futebol brasileiro, né? 66% de aproveitamento nesses dois anos, quase 2 anos no Santos. Dizendo o seguinte, o Elano assumiu interinamente, comanda a equipe na quarta-feira, mas há boatos de que Levir Cupi já assumiria amanhã, seria apresentado amanhã, lógico que não vai para o jogo na quarta, mas já seria apresentado como novo técnico do Santos. O pessoal na Fox lá comentou que o Levir não queria pegar uma equipe no Brasil nesse momento, depois a última equipe dele foi o Fluminense, né, por conta dessas... demissões em massa, né? A cada 2 meses troca de treinador e tudo mais. Ele não queria pegar. Ele queria pegar uma equipe que pudesse fazer um planejamento. Agora, o Santos, querendo ou não, ficou 1 ano e 11 meses com o Dorival e deu a chance pro Dorival, cara. Usou a base, trabalhou bem o CT lá, o Santos, que é um dos maiores formadores de atletas aí do Brasil, né? E o Levir queria justamente isso, o pessoal da Fox comentou lá. O Levir estava querendo pegar uma equipe que ele pudesse trabalhar a base, comandar esses jogadores e tudo mais. Administrar os raios que caem lá no Santos, pois é, né? Lá na Vila. Sempre tem, gente, pelo amor de Deus. Isso, né? O quarto raio, né? Diz que tem um quarto raio agora, né? O Beto Castro está participando, nossa primeira participação. Ei, valeu, Beto. Todo mundo escondidinho. Como diria o meu amigo Faísca, tá tudo quietinho, né? E o Sheik não poderia deixar passar em branco, fazendo um carinho no Rodrigo Caio, né? Não, gente, me fala do Sheik. Que já é conhecido pelo selinho, né? Eu achei que ele ia dar um selinho, mas ele... você viu o que ele fez, né? Eu pensei que você, pelo amor de Deus, tá chegando. Ó, o Sheik não tem como não lembrar da mordida no dedo do Caruso, cara. Também. Não tem como não lembrar da mordida no dedo. Aquele lance memorável. Sheik, sempre aprontando. E Palmeiras, Marcão? Não tem gol, né? Não tem gol. Oh, que dó, por né? Por que não tem gol? Que o William Bigode perdeu o pênalti. Justamente, ficou... Contra o Vitor, que pega pênalti pra caramba esse cara. 0-0 contra o Atlético Mineiro. Tem meme aí, Marcão? Não, não tem. Você não pegou... Ah, Marcão, tinha que mostrar aquele meme lá do... Como deixar 35 milhões no banco. Ah, né, o Borja no banco do Palmeiras. Então, e o Cuca que já colocou o Felipe Melo na reserva, né? O Borja entrou no segundo tempo. Ó, quem tá assistindo aí, a professora Jéssica Lima, um abraço para você, viu, Jéssica? A Jéssica que é do time feminino. Como é que é a história, ô Vitor? Fala para ela, nós já vamos deixar um texto pronto. O Rio Preto ganha de tal, tal. Só mudar o placar depois e quem fez os gols. Só tá ganhando esse time? Tá ganhando, que bom que tá ganhando, né? Que bom. Quarta-feira tem 15 de Piracicaba. Aqui na Anisadade, né? Pelo Paulistão, aqui na Anisadade. Jogaram ontem em Franca contra a Francana. Marcão, imagem da matéria do Marco Aurélio Barbosa. E o Preto, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Meu Deus do céu. Rapaz, Adriana, é gol, hein? Moniquinha marcaram 2 vezes cada. Milene, Lelê, a Tiba, né? E também a Maiara. No Campeonato Paulista, que o Rio Preto é líder, né? É no líder. Brasileirão classificou em segundo.
acabou classificando em segundo, vai pegar o Kinderman, né? Kinderman de Santa Catarina, mais pra frente, dia né? Dia 14 e o segundo dia 21 aqui no Rio Pretão. 21 que é uma quarta. 21 que é uma quarta-feira à tarde, né? Legal. Olha que notícia fantástica que eu acabo de receber na live da dona Cássia. Ô Zair, tem uma garrafa de pinga de matão aguardando você. Ah, tá. Aquela pinga que eu te pedi, é a pinga. É que eu não tô indo pra lá, mas quando eu for pra lá eu vou trazer. Lá. Olha só que beleza. Não pode incentivar o alcoolismo aqui. Para, roda, põe o gols. Vamos passar. Hã? Joaquim Augusto deixou o recado? Aqui não chegou, Marcão. O Jô se inspirou no Mandzukic pra fazer o gol, gente. Ele deu entrevista depois. Ele falou, não, Mandzukic pra mim foi uma inspiração. Eu e ele devemos ser atacantes juntos. Na brincadeira, não falou isso, né? Mas o gol dele foi um pouco parecido, mas um pouco, gente, um pouco. O gol do Mandzukic foi maravilhoso, cara. O gol do Mandzukic foi maravilhoso. Foi finalização. Foi um gol cagado. Eu classifico um cagado. Ele pulou de qualquer jeito lá e bateu. Deu rabo de arraia na bola. Então, pois é, o Mandzukic não, o Mandzukic finalizou e tal. Falou assim. Um abraço pro Adriano Nagaroto, acabou de entrar na live. Adriano! Ei, saudações! Santista, um abraço pra você. Vamos baixar a música de luto lá, porque, né? Não pode. Santista, deve estar feliz pra caramba, vamos hein, Adriano? Vamos derrubar a nossa live sem baixar lá. O que aconteceu com o Santos, Adriano? Comenta com a gente aí. Fala aí, Adriano. O que aconteceu, gente? O que houve? O que houve com o time da Vila? O que está acontecendo com o time da Vila esse ano? Tá muito mal na tabela, né? Por enquanto, né? Mas tá invicto na Libertadores. Não, não só o Santos, como o Palmeiras também, né? E, ó, foi sorteado hoje de manhã a próxima fase da Copa do Brasil, né? E é Santos e Flamengo, Palmeiras e Cruzeiro. Informação. Ó, o Adriano tá chamando nós de filho da mãe. Adriano. A Jéssica também tá falando aqui, ó. Estamos bem, mas pés no chão. A fase de mata-mata no Brasileirão é outro campeonato e no Paulista estamos focadas também. É isso aí, Jéssica. Valeu por participar. E esse mata-mata do Brasileirão vai ser, assim, só tem grandes equipes, né? Não tem mais adversário que dá pra bobear, né? Que você vai ter uma outra chance. Tudo bem que são duas partidas, mas só tem. É Santos, é Flamengo, é Rio Preto, é Corinthians, né? A Ferroviária, que venceu as meninas do Rio Preto. Justamente. É aquele, o time do Amazonas lá, que também surpreendeu. Iranduba, né? Iranduba, então. Isso. Ó, o Adriano tá participando aqui dizendo que foco na Libertadores e teremos a revanche contra o Palmeiras na Copa do Brasil. será que o Santos vai? Mas, Adriano, e o Brasileirão, Adriano? E ontem, 2x0, sábado. Ontem, esse resultado, gol de Romero, o paraguaio que a gente ama. Foi no baile em Asunción, capital del Paraguai. Que groselha, como diria ele, né? Marcão, América 1. 1 para o Grêmio Prudente, imagens em 4K. Olha o gol, já foi já. Cinegrafista estava dormindo. Olha bem no lado direito. Tinha ido comprar uma pipoca, quando ele voltou, cruzamento na área da esquerda e o Rafinha fez 1x0 para a equipe do... E novamente o América saindo atrás do placar, Grêmio, né? Prudente. A gente estava comentando isso no WhatsApp lá, cara. E esse goleirão aí? Goleirão, tá... lembrou o Ozair lá no racha, cara. Olha lá. Giovani dos Santos, a jogada foi do Eric lá, fez o cruzamento, a bola desviou no zagueiro e o Giovani deu uma cabeçada, a bola no chão. O goleirão falhou nessa, né? Falhou nessa, mas é um resultado que dentro de casa não podia, né? Justamente. Era aquele jogo pra vencer e se confirmar na vice-liderança, né, cara? O pessoal do América tá me cornetando aí, eu que fiz essas imagens, tá bom? Não, torcedor que não corneta, tem que cara. Cornetar, tá não, torcedor bem. Jornalista esportivo que não corneta, pelo amor de Deus. Que eu não mostrei aí que no segundo tempo, no final do segundo tempo, o América teve 3 boas chances. 2 cara a cara com o goleiro, uma com o Ivamar Júnior. O Ivagol, que não faz gol, né? Só fez 2 até agora. E a outra com o Alex Luiz. Eles ficaram cara a cara com o goleiro Jean aí. Mas pararam no goleiro. O goleiro fez a defesa com os pés. Eu não fiz porque acabou a bateria da minha filmadora. Ouvi dizer que você tava até torcendo pra não sair gol, pra não perder o lance, não, é verdade? Deixa eu torcer pra não sair gol? Tinha que sair, aí eu colocava como faz aí as grandes emissoras. Não temos o gol da virada do América, mas... Ô Zer, e tinha um telão lá, né? Parece que o pessoal da NET colocou pra ver o jogo da Champions. Como que foi isso daí? Foi um fiasco total, porque o pessoal quis ficar em casa. 169 pagantes, um público total de 298 no estádio. Em comparação aos outros jogos, né, caiu aí pela metade a presença de público no Teixeirão.
Poucos torcedores. E era um jogo que não... Mesmo tendo a Champions, era pra... Tinha que ter mais gente, Tinha que ter mais gente. Era pra, definia vaga. Definia vaga, assim, duas equipes boas na competição, sabe? Não é aquele jogo que você fala, não, eu não preciso ir porque vai ganhar. Justamente. Sabe? E como eu disse, semana que vem, no domingo, lá em Oswaldo Cruz, 10 da manhã, Oswaldo Cruz e América. Esse sim um jogo que agora o América não pode bobear. Pelo menos empatar lá, ele tem que empatar. Porque se ele perde do Oswaldo Cruz, o Oswaldo Cruz tem mais vitórias, automaticamente passa na frente do América. O América iria para quarto. Ia para quarto lugar. E aí já começa a ficar perigoso, né? Porque restariam mais 3 jogos, né? E a quinta colocação ali, o pessoal que estava embaixo venceu também. Tá brigando ainda, o presidente Prudente ainda tem chances matemáticas de avançar, então... O pessoal da América fez um negócio bacana lá de tirar foto do torcedor que estava presente no estádio, vocês viram? No banner? Isso. Eu tô no banner também. Você tá no banner também? Você não baixou essa imagem? Tem a foto do Azar no banner. Meu amigo Rafael Rossi. O Marcão. Você tem grandes lagos, um abraço pro Rafael. O Marcão, pegamos de surpresa o Marcão agora aqui. Ei, Marcão, você também, hein? O Beto está participando. E o São Paulo passou um melzinho na boca, nossa, do Mirassol com a venda do Luiz Araújo. Excelente melzinho, né, o Beto? 7 milhões e 600 mil é a parte que cabe ao Mirassol nessa negociação. Maior? A maior da história do Mirassol, né? O Mirassol que já foi um clube que teve parcerias no passado com o empresário Carlos Roberto Carvalho. Revelou bastante jogadores, negociou bastante atletas com o futebol brasileiro. O próprio Marcel, que depois no fim de carreira veio pro Mirassol também, o Marcel passou por Curitiba, jogou fora do país, saiu da base do Mirassol. E agora consegue com o Luiz Araújo essa quantidade de dinheiro que será muito boa para o clube. Lembrando que o Mirassol não fica com toda essa parte. O Edmilson, ex-jogador que é de São Paulo, que trouxe o Luiz Araújo para Mirassol e que depois levou ele pro São Paulo, tem 20%. De participação nesse valor, ou seja, 1,5 milhão vai para Edmilson. O restante, 5,5 milhões, aí, esse sim é o dinheiro que cabe ao Mirassol, né? Deve ser o valor líquido, e a diretoria já falou, a gente inclusive numa brilhante matéria de sábado, né, colocamos lá que o sonho do Mirassol com esse dinheiro é empregar e construir um centro de treinamentos. Não. Importantíssimo para uma equipe que vai disputar o Paulistão da Série A ano que vem de novo, em alto nível, e a série igual essa temporada. E a Série D, né? Isso dá uma reforçada muito boa nos cofres do clube, aí no caixa do clube, para seguir esse projeto dele, que é um projeto de cada vez mais estar conquistando espaço no cenário nacional. Lembrando que a Série D, ele participando, conseguindo um acesso para a Série C, aí sim consolidaria um calendário anual, né? Porque é um campeonato mais longo. Porque a Série D ainda é regional, primeira fase, caindo fora, já fica difícil, né? E o que mais, Marcão? O que vamos mostrar mais, Marcão? Ah, nosso amigo Alencar Chagas Pereira, menino de Engenheiro Schmidt. Ele foi campeão sul-americano sub-20 no sábado, conseguiu a marca de 71 metros e 42 centímetros no lançamento do martelo. Campeão sul-americano, melhor marca, líder do ranking brasileiro da categoria. E agora, no próximo final de semana, o Alencar vai estar no Troféu Brasil de Atletismo, lá em São Paulo. Não, o comentário da Adriana é que, Adriano, pelo amor de Deus, cara, você já sabe a data da estreia do Romero na novela da Globo? Baita artista, hein? Artista do quê? Da bola, do talento, pedalada, domina no peito, sai jogando, gol de placa. Como sempre, juizada quer dar uma mãozinha pro Corinthians. Onde? Onde? Roubaram! Era pra ter sido 3. Ou 4. Aquele terceiro aqui, ó. Não, outro lá tava impedido, né? Tá bom. Mas, ô Adriano, não procede, viu? Chora na cama, que é lugar quentinho. O dia que o Santos ganhar, Adriano, você pode vir aqui, vamos convidar o Adriano. Verdade, vem aqui. Só que assim, será que vai ser esse ano? Eu não tô achando que vai ser esse ano. Né? Maldade falar isso do Santinho, rapaz. Que é isso? Que maldade. Quanta maldade nesse coração, Vitor Stock. Ó, a gente tinha falado sobre os próximos jogos, né? A rodada do Campeonato Brasileiro. Já vai ser nesse meio de semana, né? Sim. Vamos passar os jogos aqui? Quem? Corinthians 9:45 contra o Vasco em São Januário. Lembrando que o Vasco que poupou contra o Grêmio para jogar contra o Corinthians quarta-feira. Olha a situação. Está só na liderança. A Chapecoense venceu ontem também. Os dois times com 10 pontos. A Chapecoense na frente pelo saldo de gols. E aí? Não, é começo de campeonato ainda, gente. 4 rodadas. Tem muita coisa para acontecer. A partir da 10ª, 12ª, a gente analisa a tabela.
Por enquanto, não. Ó, vou rapidamente só. Chapecoense, Corinthians 10, Grêmio 9, Curitiba 9, Fluminense 9. É, o Grêmio que junto com o Corinthians são as duas equipes que mais estão sendo regulares aí na temporada, né? Ponte, Botafogo e Cruzeiro, os 3 com 7. São Paulo com 6. Vasco 6, Flamengo 6, Palmeiras 4, Avaí 4, Sport 4, Bahia 3, Santos 3, tá beirando o rebaixamento, viu, Adriano? Esperto. Atlético Mineiro, que seria o primeiro na zona do rebaixamento, é primeiro de início de campeonato, 4 rodadas, mas tá lá embaixo. Vitória da Bahia 1, Atlético Paranaense 1 e Atlético Goianiense, não venceu nenhuma. E hoje zerado. Tem Bahia e Atlético Goianiense, estreia do Jorginho, pegou o lugar do Guto Ferreira, bora Bahia. E amanhã tem rodada, já começa. Já começa a quinta rodada com o Fluminense já. Fluminense e Atlético Guardiola. Dos paulistas aqui, o Palmeiras joga em Curitiba, né? No, na quarta-feira, 7h30 da noite. O Santos, às 21h, em casa. Vixe. Contra o Botafogo. Em casa, vixe, alugada. No Pacaembu vai ser esse jogo. Tá? E o Coringão contra o Vasco, jogo da TV lá em São Januário. O Vasco perdeu pro Grêmio no fim de semana. É, tá, o Luiz Fabiano não jogou. Diz que era pra poupar, dar uma segurada no Luiz Fabiano e tal, pra jogar contra o Corinthians. É, o time que é mais importante é outro nível, né? O pessoal vai poupar pra jogar no meio de semana contra. É outro nível, né? Bela cornetada, hein, Vitor Stor? É, maravilha, gente. É isso aí. E o São Paulo? Quinta-feira contra o Vitória. Eu não falei do São Paulo. Você esqueceu de falar do São Paulo. No Morumbi, quinta-feira, 7h30 contra o Vitória. Desculpa, Marcão. Desculpa aí. Tá. Vamos ver quantas pessoas vai ter no Morumbi, hein? Corinthians e Palmeiras estão levando 40 mil todo jogo. Vamos ver o São Paulo quarta-feira, quinta-feira. O que que acontece? São Paulino tá descrente? Não, tá descrente, mano. Mas ainda mais agora com a venda do Thiago Mendes e do Luiz Araújo. O time vai cair. Não, dos quatro principais jogadores, eles eram os dois. Eles eram os dois. Vai pagar o pato, não? Então, só que, ó. O São Paulo, o Rogério Ceni vai pagar. Vai pagar o pato. Tanto que ele pediu pro Thiago Mendes ficar mais um pouco, né? Agora, o cara, o Benjamin Bach, falou ontem que o São Paulo tá tentando atravessar a negociação pelo Everton Ribeiro. Com o Flamengo. Se conseguir, essa é excelente contratação, né? Michael Suel. Também, Michael Suel do Atlético Mineiro, né? Maravilha. O Fernando Bob da Ponte Preta também, né? É isso aí. Vamos terminar a resenha por aqui? Vamos, bora. Vambora? Vamos produzir? Vamos trabalhar. Vamos trabalhar? Deixa até o homem trabalhar. Fica, até agora você fica só cornetando aqui. Falando não é cornetando, gente. Aí. Pelo amor de Deus. Tá bom? Que fim de semana bom pro corintiano. Todo mundo alegre, corintiano foi dormir feliz no sábado, no domingo. E você falou que ia ver a Champions, ia ver o América, você não foi ver nenhum? Não fui ver nenhum, não consegui. Eu tive que ir no churrasco, tive que comemorar meu aniversário, pô. É aí, aí é complicado, né? Aí você me quebra. Ah, parabéns ao Vitão, vamos, Marcão. Fez quantos aninhos, Vitor? 27 anos de sucesso. Olha só que beleza, hein? É uma criança. Gente, um abraço, obrigado pela participação, por acompanhar a nossa live aqui. Tamo junto. Na quinta-feira a gente volta. Valeu, grande abraço.